E em Rio Preto, um jovem de 18 anos foi preso ontem à noite com um pé de maconha que era cultivado na casa dele no bairro Solidariedade. Segundo informações da Guarda Civil Municipal, oito homens foram abordados durante um patrulhamento. O suspeito, gente, estava com porções de drogas. Depois, na casa dele, a polícia encontrou isso que a gente está vendo. É um pé de maconha, meu amigo. O que, que aconteceu? A polícia chegou, questionou ali a mãe dele e a mãe dele confirmou que o filho cultivava esse pezão de maconha no quintal de casa. Não pode, gente. Não é legalizado aqui no país. Por isso que ele foi preso em flagrante e vai passar por audiência de custódia.